Juliana Parizá, Nicole Colom, Paula Marques, Raquel Martins e Valéria Petrópolis. Chamamos ao palco diretores da Belo Fusco Escola de Dança, Adriana Belo Fusco e Roger Alberto do Amaral. Agradecemos a todos os pais, familiares, alunos e amigos pela dedicação, empenho, carinho e confiança. Esperando todos o nosso 22º espetáculo de dança. Obrigado a todos. Vão em paz.